Agora é a hora do chá. Inclusive, mandar um abraço especial para meu amigo Zula Carinhoso, lá de São Desidério, Bahia. Alô, Zula. Abraçar também o Gilson e o Eduardo, da Sorvete Demais. Tá curtindo a gente. Abraçar também o meu amigo João Aloísio Macedo, Pax Cristo Rei. Abraçar também meu amigo e irmão Augusto Ferreira, o protagonista. E mandar um abraço especial para todos os homens e mulheres do bem que curtem o Expresso do Reggae. A hora do chá tá rolando. Chá de hortelã. A hora do chá, oferecimento. Lupalina Surf, diferente, faz um era Lupalina. Um abraço, meu gerente Benny. Alô, Zé Chico. Alô, João Banha. Um abraço.